cartão, né? Que tá aqui no filme porque pra enganar as pessoas. Maurício faz uma boca horrorosa, que só olha aqui assim, desse lado. E o é só esse lado aqui que mexe. Parece que teve um derrame. Você faz isso com sua mulher em casa, não, né? Eu seduzi ela dessa maneira. Impossível, não tem como.